Το Ιρδάνο σε Ministério Administração Estatal, το Φούλαν Μαϊούνε, Governo Resista Ona Família Siranebe, afetaram desastre natural, como το Κρίχον Τολούλου Ρεσιντόλου. A torcida Ritron Ρεσιντόλου, no Rusi número, né, por cento Limanulu, Maximona, apoio emergência Rusi Governo, li Rusi Secretário Estado, Proteção Civil. Mas que não é, Governo promete se irá o esforço, ou continua for apoio emergência, ba vítima de desastre natural Siranebe, se dá o que tan. Ministro Administração Estatal, Miguel de Carvalho, a tua assunto, né, a foi na Sorumalu, o Primeiro-Ministro Taurmatan Ruak. Nebe acompanha o secretário de Estado Proteção Civil Joaquim Guzmão. E a Sormutune, Miguel Pereira de Carvalho, nebe acompanha o secretário de Estado Proteção Civil Joaquim Guzmão, colher o primeiro-ministro a tubuca solução para a questão ne. Está Estado Proteção Civil, a minha rua, mas a sua excelência o primeiro-ministro, para a tu colher com a Navá, ou de colher com a Navá, plano o serviço, nebe o governo Halona, e a âmbito de. Resposta da calamidade, que a resposta da desastre natural que não aconteceu dia 4 de abril, Fulancoto, portanto, incompleta Fulanida. O governo resiste por volta de 3.377 famílias afetadas por essa calamidade, né? E, dia 4 de abril, Fulancoto. No e resiste a população Baracliu, não vemos afetados, famílias não vemos Baracliu afetadas e é município de Dili. Então, por volta de 90% é município de Dili. Agora, ouvimos também informar o primeiro-ministro que apoio, não vemos a tua política de proteção civil, onde acontece desastres naturais. O governo falou, foi medidas de resposta, entre outros, tanto salvação, resgatas, não vemos a primeiros tempos, primeiros dias. Mas também halo foi apoio humanitário vai ter a população ser mesmo afetado apoio humanitário não é uma classe halo do seu governo mas vemos halo sociedade de toma mas o governo em intervenção apoio humanitário ita tem que halo da população o total 33.177 né que hoje em Loron apoio humanitário ita halo ita distribui a população por volta de 50%, 90% de selo, secretaria ou aprovação orçamento retificativo, nevema que for força lhe também a secretaria de Estado de Proteção Civil para que a tabela continue o apoio humanitário para a tenha população ser nevema que se lhe quer apoio. E âmbito de apoio humanitário, nemos secretaria de Estado de Proteção Civil ou governo sai se formos solução ba famílias serem habitações afetadas, por volta de mais de 25 mil umas afetadas e uma por volta de 24 mil uma afetadas de forma de at caman, at na tonne por volta de 553, não at total por volta de 554. E o reforço de verba e a Secretaria de Estado de Proteção Civil, o orçamento retificativo de agora da documento, permite agora o governo a intervenção onde for apoio para que a comunidade seja não sendo uma afetada, né? Bele, halo reparação da sirenia uma ser, tanto ser mesmo uma a total, a noton, assim também a caman, e lá você tem dele, mas também ser mesmo que a nível e a município. Equipa nebe lidera usi Ministério Administração Estatal, hamutu ko Secretário Estado Proteção Civil, no parceiro Sira, halona levantamento dados ba uma nebe hitang estragos, nebe bele fo apoio ho di construi fali sirne uma. Tuir dados nebe apresenta usi Ministro Administração Estatal, família Sira nebe uma hitang estragos, hamutu família Rihun Ruanulu Resing Lima, uma Rihun Ruanulu Resing Hat, at Kaman, no atus lima lima lura singhat maketang estragos total. Governante ne hatutan i orsamento retificativo preve ona milion lima lura sing lima. Nebe hetang aprovasang si Presidente Republika. Sei fo forsa liutan ba Secretario Estado Proteção Civil atu bele continua fo asistencia ba vítima inundasang sira. Almeda Santos, Cesario Guterres, GMN.